Fala aí, galerinha, tudo tranquilo com vocês? Hoje a gente vai sair com um vídeo bem diferente aqui, falando sobre uma coisa muito importante que aconteceu aqui nos servidores do TTS, tá, galera? Então, fica de olho, seja bem-vindo a mais uma vez aqui na Coluna dos Castas. Dessa vez o retalho não tá aqui, acabou tendo um problema, faltou luz da casa dele. Dessa vez foi a vez do retalho ficar sem luz e eu vou tentar fazer aqui um vídeo super especial. Primeiro, uma coisa muito legal que a gente viu durante a transmissão dessa quarta-feira da Pro League: uma câmera que consegue ter uma ótima visão dos jogadores de ataque dentro dessa área que você está vendo aqui do lounge e também da garagem, tá? Inclusive uma parede reforçada para você até pegar um certo cover. Então, eu vou fazer essa câmera agora e, em segundo lugar, eu vou falar sobre os ajustes que o Lion tem dentro aqui do servidor de teste do Rainbow Six Siege. Outra coisa muito importante também é o drop shot. O drop shot foi modificado dentro do servidor TTS para você testar. Se você está dentro do servidor, se você tem instalado, né, baixado o servidor TTS, vai lá e testa, tá? Então dá uma olhadinha aqui, ó. Eu vou começar aqui mirando, tá? No momento que eu me abaixar, ele abre a mira, tá vendo, ó? Toda vez que eu me abaixar agora, ele começa a abrir a mira. Então você não vai ter aqui mais aquele lance de sair atirando e também conseguir continuar mirando, né, enquanto você vai se agachando no drop shot. Isso aí mudou, seria interessante com certeza vocês darem a opinião de vocês e o feedback também para o Ubisoft, se isso aí é o suficiente para resolver o problema do drop shot ou não, tá? Então, vamos para a parte interessante aqui, que é essa câmera super especial aí que a gente viu na Pro League, que funciona bem também. A princípio, durante a transmissão, a gente deu uma olhadinha nela e ficou na dúvida, né, se ia funcionar ou não. Então vamos lá. Você que tá com a Valk, tá? Você quebra primeiro só uma camada, tá, da parede. Você pode ver que só foi uma camada quebrada. Vou mostrar aqui por esse lado aqui, ó. Então só tem uma camada quebrada e você vai jogar a câmera naquela posição aqui, ó. Vamos lá. Colocou aqui no cantinho, ela vai grudar ali, ó, tá vendo? Naquela camada onde não foi detonado, ok? Tá vendo ali a marcação, certo? Então vamos lá. Se eu quebrar agora desse lado aqui, ó, a câmera cai. Aí você fica pensando, pô, mas ela tá ali ainda, tá funcionando? Você vê que ela fica até disfarçadamente ali, quietinha no canto dela. Vamos dar uma olhadinha então como é que funciona essa câmera. Então, se você der uma olhadinha aqui, ó, você consegue ter visão tanto da entrada principal, também da sala de reunião onde tem bomb site, ali da escadinha que você vai ter a ligação do corredor e, obviamente, a garagem inteira, tá? Inteira. Então é muito bom porque, pô, principalmente você pode, quem sabe, até fazer aqui um pre-fire rápido para tentar pegar os jogadores entrando, né, pela garagem ou fazendo a rotação e tudo mais. Pelo corredor aqui também você já fica preparado para pegar os jogadores de surpresa. Então, uma ótima câmera, diga-se passagem. Vamos dar uma olhadinha agora nas modificações do Lion, tá? Então, vou cortar o vídeo e a gente vai entrar aqui falando um pouquinho sobre Lion já na entrada, já pela rodada de ataque. Então vamos lá, galera, vamos falar um pouquinho agora sobre o Lion, tá? Existem três mudanças importantes que aconteceram aqui no servidor de teste. Lembrando mais uma vez, tá? O servidor de teste é feito para que a comunidade jogue o jogo com essas modificações e seja aprovado ou não, tá? Então, aquele lance do upshot, como eu já falei anteriormente, é um teste. Então eles estão avaliando para ver se isso realmente vai valer a pena. Igual se lembra quando eles colocaram o recuo das armas diferentes, que eles testaram no TTS e não aplicaram na versão final do jogo? Então, isso pode realmente acontecer também no drop shot e nessas mudanças do Lion, tá? A primeira mudança do Lion que você pode ver aqui pela área de baixo aqui das características, né, o flash e todas as funções que tem no jogo, você pode ver que o drone do Lion agora só pode ser utilizado durante 2 vezes, não mais 3 vezes. Então você vai utilizar uma primeira vez, na segunda vez vai ser a última a ser utilizada, tá? Outra coisa importante é o cooldown, tá? O cooldown agora de 10 segundos foi para 20 segundos, galera. Então isso também mudou, tá? De 10 segundos para 20 segundos. Então demora bem mais para ser utilizado. Você pode ver aí, ó, na tela que tá carregando ainda para ser utilizado já pela segunda vez. Então os jogadores vão ter que usar com muito mais cautela agora o drone do Lion, caso seja aplicada essas modificações. A terceira, infelizmente, não vai dar para mostrar aqui agora,
agora, quem sabe de repente no próximo vídeo a gente consiga fazer, porque eu não consegui achar outra pessoa para fazer o teste comigo aqui, porque o retalho está sem luz, como eu já comentei, e as pessoas que eu tenho online aqui não estão com o TTS instalado, mas quando você ativa o drone, tá? Antes, quando você se movimentava, você ficava spotado para sempre, até terminar esse tempo aí de ativação do drone. Dessa vez agora, quando você se movimenta, ele aparece a silhueta, mas se você para, ele some a silhueta. Então isso aí modificou. Repetindo, quando você se movimentava, tá? Você aparecia a silhueta do seu personagem. Se você parava, você continuava com a silhueta. Agora não mais. Agora você parado, a silhueta some. Então isso aí já acho uma mudança bem interessante pro Lion, tá? Eu queria saber a opinião de vocês também, obviamente, em relação a isso, tá? Então são três modificações que podem ser aplicadas na versão final do Lion, tá? Então, talvez isso aí realmente seja um de grande valia, né? Pra melhoria desse Lion que a galera realmente tá reclamando muito. Lembrando mais uma vez o Drop Shot aqui, ó. O Drop Shot agora, não fica mais com a mira fechada, tá? Toda vez que você descer, você fica aí com a mira aberta. Toda vez que você descer agora, tá vendo? Então, lembrando mais uma vez que isso também é em fase de testes. Pode ser aplicado, como também pode ser modificado, ou também não aplicado de maneira nenhuma. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí rapidinho que eu mandei pra vocês, falando um pouquinho sobre a Pro League também, né? Daquele jogo que a gente viu entre a Team One Red Canids, que teve aquela câmera super especial nesse mapa Casa de Campo. Por sinal, três mapas maravilhosos. Chuchu, beleza, né? Então, vamos que vamos, galerinha. Deixa nos comentários aí o que você quer saber um pouco mais sobre o Rainbow Six Siege, sobre o competitivo. Não deixa de se inscrever também aqui no canal do Ubisoft e também clicar no sininho para lembrar sempre de você quando tiver um vídeo novo, uma live também, tá? Sempre aparece uma notificação ou no computador ou no celular. Eu vou ficando por aqui e até a próxima.